Dá um like, manda pra um amigo, se inscreve no canal, segue nas redes sociais, tudo na descrição. Edinaldo Pereira, vê o vem do caralho. O que você falou, Leuza? Que eu queria fazer esse tag pra manter a linha de ter feito todos os ombros, mas eu não fiz os da tá bom, história Leuza. Do caos e nem qual pretendo bombinha fazer. Que eu coloco? Bombinha? Secundária ali, explosão. Não, aquilo ali é melhoria de campo. Melhoria de campo. Qual bombinha eu coloco? Não é bombinha, porra, é melhoria de campo. Qual bombinha eu coloco? Vai tomar no cu. Vai, a gente vai fazer o easter egg então. O Leuzer vai fazer o easter egg pela primeira vez na vida dele. Como esse easter egg é o mais fácil de todos os homens, dá pra carregar só com uma pessoa sabendo e é só vocês sobreviverem. Leuzer. Você consegue, Leuzer. Eu acredito na sua habilidade. A dica suprema aqui é a gente ficar na sala inicial até o round 10, 11, só matando, tipo, na facada ou no headshot, que dá o mesmo dinheiro, isso. Tá? Na facada e headshot. Aí quando terminar o round 11, 12 ali, 10, a gente já sai abrindo tudo uma vez, aí fica GG. Esse spawn é o maior spawn da história dos homens, eu acho. Ou tem um... Bom, a Ascension também tá aí pra competir, né? Não, mas o spawn da Ascension não é, não é maior que o da Ascension. Não é que é maior, tem maior, bem maior, bem maior. Você acha que isso aqui é maior que o da Ascension? Bem maior que isso, cara. O da Ascension, mano, é muito eu acho que maior. Não. É porque eu acho que dá a impressão que ele é todo aberto. Mas pensa, não, tem mas um bagulho assim, gigante aqui, tem um mais uma escada e mais que a pedicina. Já é grande pra caralho, tem os então, do lado, tá ligado? Então, mas é isso que a gente tá falando. Vitor discordando. Não, tô falando pera, o Vitor tá discordando caralho, ou concordando da gente? Tô falando dos obstáculos que tem na Ascension, velho. Aqui é muito, é muito mais... É... Como é que fala? Tá, Vitor, mas aberto. Quer dizer que é maior ou que é menor? Maior, maior. Tá bom. Então, eu acho que o Ascension é maior, mas aqui é eu um pouco acho. Mais espaçado. É, então, eu acho que eu acho a mesma coisa. Beleza, mano, essa discussão foi bem rápida, velho. É. E bem estranha. Tá bom, foda-se. Vamos falar de outra coisa qualquer. Ô, Leuzer, troca pra sua secundária, que no caso vai ser sua mão, e dá soco na árvore. Vê que o personagem só sabe gemer. Ele fica gemendo, literalmente, parece que ele tá... Tá doendo, né? E a minha decresce. Que ridículo essa cena. Não dá certo com a arma. Você vai abrindo tudo. Na verdade, ó, vem cá, vem geral. Vão abrindo até a gente entrar lá no buracão e daí eu vou abrir o resto, porque fica caro. É, facão. Abre aqui quem tem menos dinheiro pra abrir as próximas. Eu abro. Mas é o Natan que tem mais, né, velho? Filha da puta. Mas eu vou abrir o resto agora. Abre mais essa e eu vou abrir o resto. Vocês vão ver que eu vou ficar pobre. Deixa que eu abro essa. Eu vou abrir. Foda-se você. Sai, todo mundo querendo abrir o porta, mano? Que é isso, velho? Não parece zombies, não, mano. Mano, eu tava vendo um cara no áudio falando que era Dr. Strauss. Eu já ouvi essa porra desse nome pro lugar. World War II. Sério que era o Strauss também? Pô, então era dali, mano. Mano, me deu um branco de fazer os negócios, mano. Ah, foda-se, eu vou lembrando. Ai, eu vou morrer. Lembra, vai. Ai, eu vou morrer. Eu vou comprar a Galo. Como é easter egg, eu recomendo todo mundo fazer isso, mano. Vou comprar na Galo. Na verdade, eu tô até com a punch com ela, mano. É a Spice. É a Spice. Pegando meu Galo. Galo de combate. Pode passar o round. Ai, eu perdi o anel no chão. Não, calma aí, não passa não. Tô pensando no negócio aqui. O Comet falando pra não passar, velho. Que isso? Eu não entendi isso, por quê, velho? Ah, Leuzer, não adianta comprar caixa agora, porque, tipo, a caixa é baseada em raridade, tá ligado? Comprando caixa, velho. Quanto maior o round, melhor pra usar caixa, então não usa caixa, velho. Compra caixa, Leuzer. Ah. Agora tu, foda-se. Agora que é bicho. Mas não vai vir nada bom. Ou vai, pode vir o Regan também. Ou vai, pode vir. Não, pode vir em qualquer round. Mas que aumenta a chance de alta reanimação, caralho, porra. Pode matar o zumbi sim, acho que não vai vir um boss desse round. Mas quando vier, a gente vai precisar dele, viu? Só avisando. Ah, a gente tem que fazer o hétero top, mano. Pera aí, eu tenho que encontrar o... É o hétero top. Quer que eu ative lá ou... Ativa. Mas pera aí, eu tenho que saber em qual lugar... Sabe onde fica as peças? É, eu sei uma que é do Jugger e o resto eu não lembro. Tá, é porque dependendo do portal que você ativar, a primeira peça vai ter em um lugar, daí a segunda vai estar só em um lugar, e depois de pegar ela vai aparecer a terceira, entendeu? Entendi. Onde é que tá o portal? Não tô achando. Também não. Ah, tô vendo no mapa. É, não lá spawnou no... ainda? Não, tá lá no Quick Revive. Quer que eu ative? Quer que eu ative? Ativa. Sim, ativa nesse ativa, round ativa, mesmo. Ativa. E peguei. Vai aparecer aí agora. Pô, apareceu. Vale a pena comprar o Daiquiri antes de fazer o pack up ou não? Vale. Melhor tá. Coisa. Ó, oh, boss. Agora eu preciso que leve o boss lá pra área do Quick Revive. Ah, é 3 mil Daiquiri, caralho. Ah, eu já tinha comprado o Jugger. Não é 3 mil, mano. O primeiro perk é 2 mil. Eu já tinha comprado o Jugger e não me lembrava. Esse Cabum eu posso dizer que salvou o boss. Cadê o boss? Cuidado pra não matar ele, mano. Não pode matar o boss. O Cabum ele não cara. Mata o boss. Ele só deixa fraco. Então, ele deixa com metade da vida, mas eu tô falando pra não atirar nele. Ó, o boss tá em cima. Vem, boss. Aí, tá lá. Tem que fazer ele tirar no furúnculo mestre agora. É, não, tem cadê o boss? Vem, boss. Gilson, pra cá. Ele tá no spawn. Ai. É aqui o furúnculo mestre, Gilson. Furúnculo mestre. Esse é o furúnculo mestre. Dá um nome pra ele. Kleber. É o Kleber, vai lá. Aí, vai tirando o Kleber. Atirou no Kleber. Deu bom. Agora a gente tem que matar ele. O boss, não o Kleber. Deixa o Kleber vivo. Aí o boss, quando ele morrer, o segundo bicho dele morrer, calma. Aí, isso, agora pode matar.
Ele dropou isso aqui e a gente vai pegar o Underweapon pra começar os bagulhos. Eu vou montar o hétero top, pera aí. Eu preciso pegar aqueles escudos lá, cara. Não peguei nenhum. Vem cá, desce aí. Quem é um retardado tá gastando stun do nada, velho? Vem cá. Eu acho que fui eu. Mas se você quiser melhorar a sua arma, porque além do Pekka Punch, ela também tem melhoramento de tier, né? Aí você vem aqui, vem nesse bonecão aqui, ó. Primeiro a armadura e apertando o R1, né? Você vai ver as outras armas. Vitor, me leva no Deadshot? Custa com a carequinha. Mano, que carequinha que você tá falando, filho da puta? Não é carequinha, Gil, é cacarequinho. Você aperta o... Tem o da direita e o da esquerda. O da esquerda é o cacareco normal e o da direita é o raro. Alguém tava dando no spawn, mas ia ser excelente, mano. Pega o papel. Eu tô dando Deadshot, porque eu não sei, mano. Ih, caralho, pera aí. Eu vou reviver o homem, relaxa lá. Vai reviver o homem? Tá. Ô, Vitor, abre a gavetinha aí pro bagulho da Wonder Weapon, que a gente vai pegar o Wonder Weapon. Aqui em cima, vou abrir. Abri. Já choro. Mano. Unha! Caralho! Tem muito zumbi aqui comigo. Caguemos, família! Mano, uns 20. Vem, Gilson, vem, traz aqui pra nós, tá? Aqui pra nós. Aqui no Fico Revive. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Traz eles pro spawn, meu Deus. Tá bom, aqui, tá aqui, bom, é pra cá, Vitor. É pra cá, Gilson. Ai, caralho, desligou, vai desligar. Não vai, não sei. Mais aqui. Deu certo. Agora o Wonder Apple tá aqui. Ó, olha isso. Posso ficar com ela pra experimentar? Eu tenho que fazer o espaço dela. Tá, beleza. Pega minha 12 com o Pekka Punch aqui, ó. Vem, deixa eu te mostrar os passos. Nesse easter egg, você tem que fazer 4 upgrades dessa Wonder Apple aqui. O primeiro, um deles é esse aqui, ó. A gente vai atirar nessa caixa. Derrubei a caixa lá do outro lado. Alguém, né? Ó, a caixa caiu e revelou esse frasquinho. Esse frasquinho a gente vai botar aqui, tá vendo que já tá com o furúnculo ativo? Porque o boss atirou nele, ele tava desativado. Eu vou botar o frasquinho e vai começar a pingar um cocô de furúnculo aqui. Vai ficar um tempinho. Aí depois de 2 minutos eu volto e pego o frasco de novo cheio. Essa Wonder Apple, além de atirar essa loucura dela, ela também suga, né? É bem parecida com você, Leuzer. Você pode se identificar, ó. Eu vou sugar aqui esse cilindro, que eu vou pegar também. A gente vem aqui pra onde fica o Deadshot. Aí aqui. O bicho tem que atirar ali, não é? Não. Aqui, ó, a gente tem que matar um dog. Não precisa nem ser... Às vezes, antes a gente achava que tinha que botar o cilindro primeiro e depois alimentar com o gás do dog. É só você vir aqui, mesmo sem o cilindro, e matar um dog do lado que ele vai encher de gás. Tá vendo que eu tô com gás ali? A gente já fez isso, né? Já fiz. Eu boto o cilindro, já vai encher e... Pode pegar aí. Só pegar de volta. Pega ali. Aí a gente já fez 2 upgrades prontos, praticamente. Aí agora tem mais 2 upgrades, só pode fazer depois de um passo do easter egg que a gente vai fazer agora. Interagido. Lindo, nossa, gostoso, fedido. A sua mãe. Não, tá certo, botei a senha. Aê, era isso. Agora tem que atirar aqui. Beleza, tenta não passar round. Vou pegar de gelo agora. Dá de gelo. Eu vou atirar. Eu tô tocando a música aqui pra mim. Gelo é essa aqui. O Leuzer potencializou até o nível 1 das tonas. Parabéns. Posso ativar? O Leuzer, vai, Leuzer. Vamos ver se eu consigo fazer uma run só. Faz tempo que eu não faço. Ô, Vitor, abre aquela porta que não pode abrir na estratégia lá que o pessoal faz, sabe? Ali no Wonderfist. Ah, tá. Lá de cima? Isso, abre ela, porque eu vou precisar. Daí se ela estiver fechada, vai demorar mais. Muito bom o Wonderfist tá aqui na casa. Mentira que não funciona com a de gelo. Ah, mano, a de gelo não funciona. Puta, fudeu, rapaziada. Não. O bagulho do fogo é pra você usar de longe. Aí, sim, peguei agora o upgrade 3, tá feito. Nossa, pra recuperar o shield é só pegar Carpenter. Acho que a parte mais difícil deve ser essa daqui, sem galo. Se você não utilizar galo, deve ser a mais difícil de todas. Não, eu acho que seria difícil pra porra se o Orlov perdesse vida. Que ele não perde ainda, não consertou. Ah, ele não perde? Nossa, ainda tá zoado ainda. Tá. Eu tenho que comprar galo? Porra, mano, os caras não sabem. Melhor disso. Tem que fazer Pekka Punch nela pra caralho. Mas por que tem vida nele então, caralho? Porra, mano. É, não sei, mano. Faço a menor ideia também. Mas agora que todo mundo feia, né? Foda-se também colocar. Agora que ele é um fantasma, tipo assim, não faria sentido. Ah, todo mundo feia, né? Então foda-se agora. Não, Leuzer, aqui a gente tem que proteger ele do zumbi, só que ele não perde vida. Então não tem que proteger. Não precisa proteger, é só matar. É, só ficar matando e sobrevivendo, foda-se. Por isso que fica fácil a boss fight. Quer dizer, não é fácil também, porque se você não tiver arma boa, é um pouco fudidinho até. Victor, é que eu não lembro, faz tempo que eu não faço no co-op. Você não vai conseguir, tipo, sem Pekka Punch nenhum. Você não vai conseguir sobreviver, tá ligado? Nuta, pode pausar pra mim já. Não. Despausa. Despausa rapidinho. Só um segundinho. Um segundinho, vai. Ele tá com toda a vida ainda, vai. Quando ele perder um de vida, aí você pausa de novo, eu falo. Eu tô perto dele. Vai. Sério, eu tô perto dele. Pode ir. Pausa. Ele vai acordar com o bagulho do boss no bunda dele, velho. Vai acordar com a tela verde ali. Vai nem entender que a tela tá verde. Você tá jogando cocô em mim. Você gastar com ele não, Combs. Deixa ele aí. Agora o guardar aqui ele tem que acabar. Beleza. Eu vou interagir com o PC, eu acho que é isso agora. PC Games. PC, saudade de você, mano. Agora eu preciso de ajuda, gente. Na verdade, eu vou ajudar vocês. É o seguinte, Vitor, consegue pegar a bolinha aqui, mano? Se o Leuzer quiser vir ver, ó, é a Summoning Key, mano. É basicamente Summoning Key, só que tem que levar pra um lugar específico. Onde que tá? Caralho, é aqui no Juggernaut. Tá, pô.
aquele Jugger. Cuidado pra não passar, Jus. Consegui segurar um Pedrinho, mano? Mano, aqui, ó. Jugger, onde que tá? Aqui. Agora, a gente tem que trazer o boss, eu acho que... É agora que vai prender ele aqui, né? É, acabou, gente, acabou o easter egg. Faz Pekka Punch, pega Perk, porque a gente vai trazer o boss aqui e acabou. Eu não vou ter Pekka Punch nem fudendo. Posso Calma aí, vamos fazer aquela parada lá do caixão, Nathan. Vamos fazer a parada do caixão, cara. Vamos. Ô, Nathan, me empresta dinheiro. Não. Oh, mano, eu não paro de tomar hit, eu tô correndo. Espero que nada. User Fan Club. Que o mundo continue. Deixa eu paz. Onde você entra? Fala o seguinte, quem que tá... Ô, Leuzer, aqui, Leuzer, vem ver a historinha. Eles não vão te atacar, só não atirar, não atira daqui. Ai, meu cu. Meu Deus, que compra escudo, compra escudo. Agora fudeu, gente, agora fudeu. Justo e Leuzer tá sem escudo. É, mano, compra escudo que o bagulho agora vai ser foda. Ó, Leuzer, ó, só você aqui, ó, triste. Eu vou perder o nível de investimento. Que bagulho estranho. Sim, esquisito, né? Ele é muito bonito, né, gente? Pode admitir, velho. Ele é o cara mais bonito dos zombies, mano. Caralho! Agora, na teoria, a gente tem que proteger ele, mas não tem não. Só sai de perto e roda à vontade, senão você vai morrer e ele não morre. Eu vou seguir o Natan. Cadê o Natan? Natan é o símbolo do cutel. Tô morto. Nossa, aqui vai dar conflito de girados. Não, aqui embaixo é mó bom, ó. Onde o Comet tá é o melhor lugar. Que Comet, velho? Que Comet? Então, Gilson, perdão. Eu não gosto que chame de Comet, Gilson. Depende, posso com você. Tá bom, Gilson. Não, eu quero que você me chame de Comet. Não. Cadê os boss aqui que eu tô com fogo ligado? Tô aqui. Nossa, eu tô pegando fogo. Nossa, tem um cadê os boss? Cadê os boss? Não sei também, mano. Olha lá. Nossa, eu tô com canil atrás de mim. Meu Deus, é muito. E aí, pessoal? Não deu certo aí, não. Deu sim. Eu tô sangrando. Matando tudo. Ah, tem um ainda. Eu tô sangrando. Meu Deus, tem mais um. Toma, fogo. Nossa, o laser morreu, velho. Caralho, guerreiros. Mano, é só survival. Compra escudo, Leuzer. Sem escudo você vai morrer, mano. Eu não tenho. Quanto que é a cara que você tem, Leuzer? Você sabe quanto custa pra recuperar o escudo? Mas dá pra comprar, é só ir lá comprar, mano. Compra! Ah, acho que era 1000. É 200, eu acho. Leuzer nem pergunta, o Leuzer assume as coisas, mano. Leuzer, seu fedorento, podre. Você falou que tinha, que era mais barato. Você perguntou? Mas você não me falou. Mas você não perguntou? Como é que eu vou falar se eu nem sei que você é burro? Mas como é que eu ia saber, sendo que eu já tinha pegado uma vez e era 1000? Ué, se você comprou, tá comprado. Ah, não, deixa, o Leuzer é especial. Se você pega... Mas se eu tinha perdido, não era tá comprado, eu perdi ele. Quando você compra uma pilha recarregável, você compra outra? Não, você carrega ela. Mas quando eu compro um hambúrguer, eu tenho que comprar outra. Mas você comeu o seu escudo? Não, mas eu não carreguei.